son celos, perdeste a garra. O pudor das manhas te amarra. Finto autocensura em drible, que aqui soa fã terrible. E este meu humor insubmisso, com o daytime faz compromisso. Olha que não, olha que não, vais lixar-te à conta disso. E agora, que faço? Escolho um dos dois. Josézito, isto vai dar conflito. De manhãs pedi-te à noite a vadiar. As velhotas das manhãs de agora, se te ouvem à noite, vão descomungar. Piadas, frases, por azul, governo em causa. Sendo de manhã amigo de senhores na andropausa. Criticar à noite sexo, estado ou religião. E de dia seres um tipo consensual, bonachão. Dr. Jekyll, Mr. Hyde, qual deles serás tu, José? Noite ou dia, qual dos dois conquistará a minha TV? Achas que é conciliável? Estás muito enganado! Quero então dizer que agora já não posso ser usado? Ou até um pouco mal criado? Provocar um convidado? Ou ir para os globos todo irado? Estou bem lixado. Vá de retro, chorubu, vou é por champanhe no frappé. Trato os dois horários por tu, sou todo terreno da RTP. Esquecerá o que aqui parecer mal, o povo tem memória de sinal. Qual um caso és, haverá dois dez, de manhã um bonzinho, à noite um mal. Que tamanha estranha, que será da Tânia, de manhã um bonzinho, à noite um mal. Oh, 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 Zé PV, tu pensa em quem te vê. Zé PV, tu pensa em quem te vê. Senhoras e senhores, convosco em mais um número arriscado com idosos, José Pedro Vasconcelos! Respeito muito os idosos, eu sempre respeitei. Fiz os vídeos mais perigosos, mas nenhum enterrei. Recebi mestre naveiro, Dom Januário Turgal. Mais os cotas que o governo de Portugal. Mas para subir na audiência só com forró dodó. E arriscar para quê? Pensa em quem te vê. Das tuas velhinhas tem dó. Faz um show ligeiro a Camilo Badaró. Oh, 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 Zé PV, tu pensa em quem te vê. Zé PV, tu pensa em quem te vê. Pronto, chegou a hora. Não há como voltar atrás. Tu vais conseguir fazer isto, Zé. Tu tens de conseguir. Tu vais conseguir, Zé. Só tens de ser igual a ti próprio. Engraçado, inteligente, perspicaz. Não, é a mesma merda de sempre, Zé. Irreverência do picante a que posso abusar. É concorrência esta hora. Sem audiência e bons shares isto vai se finar. E ó excelência, quem vais convidar? Pois é, fogo! Já convidamos toda a gente! E os convidados são sempre os mesmos. Os convidados são sempre os mesmos. Forem famosos e se os trouxer do estrangeiro, o país é pequeno. Por acaso, atenção, somos sempre os mesmos. Espera, espera, espera. Os convidados de hoje nunca vieram ao Sintra para a meia-noite antes.
Sim!